Salve aí, galera, tudo beleza com vocês? Galera, vou mostrar aqui a vocês como conseguir o morcego, que é mais um dos veículos que vocês têm aí no jogo, que nesse caso vai permitir a vocês a voar. Para vocês conseguirem o morcego, vocês vão precisar de completar algumas missões secundárias. Eu vou mostrar aqui a vocês essa no mapa, que vai ser a primeira. Vocês vão precisar vir nessa localização que eu mostrei e falar com esse carinha, que é o Peeble. Depois de vocês falarem com ele vai dar uma série de missões para vocês. A primeira eu fiz aqui da maneira mais difícil, vocês podiam ter ido ali por trás dele. Vou mostrar no mapa novamente onde é que eu estou. Ok, eu estou nessa localização aqui. Vindo por aqui, vocês conseguem subir aqui essa rocha. Novamente eu digo que eu estou subindo da maneira mais difícil, vocês podiam ter passado ali por trás dele. Ele está ali embaixo e por trás dele vocês veem que tem uns picos, vocês conseguem escalar por ali. Mas continuando em frente, vocês vão precisar de ir em três locais de escalada seguros para o PIB. Essa é a missão, teste local das escaladas do PIB. Então basicamente é isso aqui. Vocês vão ter que escalar em três locais específicos. Esse é o primeiro. Como vocês podem ver, já está completo. Eu vou mostrar aqui a vocês. Vai ter aqui uma coisa que, se vocês quiserem, vocês podem empanhar, mas não precisam para poder completar a missão. Eu vou mostrar a vocês qual é o segundo e o terceiro e as outras missões. Nessa localização no mapa, vocês vão encontrar o segundo. Vamos até lá. Chegando aqui, a gente vai escalar essa montanha aqui. Vai ter mais escalagem ali para cima. Vamos embora até lá. Geralmente tem essas coisinhas aqui amarela e assim vocês sabem para onde é que vocês têm que ir. Continua escalando. Ok? Como vocês já viram um barulhinho, pim, significa que já está completo. Só falta mais um. E aqui em cima, se vocês quiserem, também tem aquele saco ali com suplementos. Podem apanhar, aproveitem. O nosso próximo vai estar nessa localização aqui no mapa. A gente vai até lá, até aqui. Vambora. Vocês chegando aqui, mesma coisa, vão escalar aqui essa montanha. E vai ter coisas aqui para vocês apanharem. Beleza, a partir daqui vocês vão voltar para o PIB, ok? Podem fazer viagem rápida, que é mais fácil. Pula aqui e o PIB vai estar ali na frente. Depende de vocês, vocês podem apanhar o cavalo para ajudar ou vir mesmo a pé correndo. Às vezes é mais fácil ir correndo. Ok, falam com ele. Ele vai dar aqui a vocês o carrabastão que subiu de nível, passou para o nível 2. Esse aqui. Depois daqui, vocês vão falar com ele novamente. Ele vai dar uma missão para vocês virem nessa localização que eu acabei de mostrar. E basicamente são três tirolesas que vocês vão ter que andar. Essa aqui é a primeira. Vocês vão ter que andar aqui por cima dessa corda até chegar ali aquele ponto. Fica uma dica, eu acho que eu vou mostrar isso aqui na frente. Vocês podem ir pulando a corda que ele não cai. A não ser que vocês ponham pro lado, aí ele cai. Ok? Agora vocês têm essa tirolesa aqui, podem apanhar aqui o que quiserem. E vocês têm essa tirolesa, vocês têm que escorregar por ela e quase que eu ia caindo. Beleza, um tá completo. Vou mostrar aqui no mapa pra vocês a próxima localização. Aqui no mapa, nesta localização, vocês vão ter que ir aqui por essa tirolesa. Vocês podem ver, eu caí. A maneira mais fácil para vocês conseguirem fazer isso aqui e dar, vocês chegarem ali naquela pedra ou mais para cima. Assim vocês não caem. Já tá o 2. Falta o 3. Eu vou mostrar aqui no mapa. Vocês podem ir ali para outro também. Nessa localização vocês vão encontrar o terceiro ponto. Aqui. A tirolesa é essa. Ok, tá completo os objetivos. Tem aqui também suprimentos se vocês quiserem apanhar.
aproveitem. E a partir daqui, vocês vão voltar novamente para falar com o Pib. Aqui, façam viagem rápida, que é mais fácil. E vamos lá falar com ele. Agora a gente vai falar com ele aqui. Ok, depois de vocês falarem com ele, vocês podem escalar por aqui. Continua escalando por ali. Aqui nessa localização, ok. Sempre para a direita. Isso. Beleza, agora. Depois de vir para aqui, vocês vão subir aqui. Aqui também, e tem mais essas rochas aqui. Feel the night wrap around you. Vamos continuar em frente. A gente quer ir ali para cima. Vambora. A gente vai escalar aqui também. Agora vocês vão apanhar essa tirolesa que está aqui. Lá para o outro lado. Ela é perigosa. Cuidado para vocês não caírem lá para baixo. E aqui está o morcego. É só apanhar ele e a missão está completa. E vocês já têm ele para vocês. Beleza? Então é isso aí, galera. Eu vou nessa. Quero agradecer a vocês por ter assistido. Quero pedir os likes e comentários de vocês. Até o próximo vídeo. Valeu, falou. Eu vou nessa e fui.